Um homem com um câncer raro na laringe recuperou a voz depois de ficar quase 10 anos sem falar. Ele passou por um transplante que até hoje só foi feito 5 vezes em todo o mundo. Marty Kedian tem 59 anos e convive com um raro câncer de laringe há pelo menos uma década. Com o avanço da doença, o americano começou a ter dificuldades para respirar e engolir, além de perder a voz. Mesmo passando por vários tratamentos e cirurgias para conter o tumor, os resultados nunca foram promissores. Até que uma equipe médica do estado americano do Arizona sugeriu um transplante que só foi realizado 5 vezes no mundo. O procedimento consiste em substituir por completo a laringe, faringe, traqueia, esôfago, as glândulas, além dos vasos sanguíneos e nervos. Foram 21 horas na sala de cirurgia. Quase 5 meses depois do transplante, os resultados são impressionantes. Marty pôde ouvir a própria voz depois de quase 10 anos. Now I have a voice back, I'm gonna do everything I can to enjoy every day and make it my best day. Apesar da laringe ser de outro doador, ele garante que a voz é a mesma que ele tinha antes da doença. Os médicos planejam remover o tubo de traqueostomia quando ele conseguir respirar totalmente sozinho.